galera, eu sou o Rei Simões, eu tô aqui no canal do Márcio Navarro. Eu dublei o Avalak em The Witcher e fiz também o Shen, o Albert Watts. E tô aqui com a rapaziada, valeu? Um abraço! O que eu aprendi de mais importante em minhas jornadas foi... o equilíbrio. Bravo! Deixa quieto. Chega pra trás. Isso! Não é não? Olha só quem apareceu. Nem arranhou. Você que pediu, terráqueo. Vou pegar pesado agora. Isso! Lá vou eu! Gupi! Vai ter que suar mais a camisa! Sim! Não dorme de pé! Boa! Isso! Vem, eu não mordo! Acesso negado! Em casa eu não perco! Falha no processo! Vamos, me mostre do que é capaz! Não caia de sono! Olha quem chegou! Aqui não é peixinho, não!